Tem certos dias em que eu penso em minha gente e sinto assim todo o meu peito se apertar, porque parece que acontece de repente. Como um desejo de eu me ver sem me notar, igual a como quando eu passo no subúrbio, eu muito bem vindo de trem de algum lugar. Que segue em frente sem nem ter com quem contar. São casas simples com cadeiras na calçada e na fachada escrito em cima que é um lar. E na varanda, flores tristes e baldias, como alegria que não tem onde encostar. E aí me dá uma tristeza no meu peito, feito um despeito de não ter como lutar. E eu que não creio, peço a Deus por minha gente. É gente humilde que vontade de